covarde. Nossa, que nojo que eu fiquei. Uma estudante de pedagogia, gente, foi espancada pelo ex-namorado, teve o nariz quebrado e corre o risco, presta atenção aqui, de perder a visão, tá? Isso aconteceu durante uma festa em Serra Sede. E o cara, o canalha, ainda tá solto. Balança. Parte do rosto deformado e o risco de perder a visão. O óculos de sol até disfarça as marcas, mas não apaga a cicatriz deixada por um relacionamento que desde o início já dava sinais de que tinha algo errado. Ficava o tempo todo pegando meu celular pra ver coisa no celular, pedindo senha. Pegava meu celular, desbloqueava e se trancava dentro do banheiro pra procurar coisas. A vítima é uma estudante de pedagogia de 21 anos. Pra nossa equipe, ela disse que o namoro dela, gente, com um agressor, durou pouquinho tempo, coisa de 2, 3 meses. Assim que ela percebeu que estava ali, lado a lado, com um homem possessivo, o que ela fez? Decidiu colocar um fim nesse relacionamento, decidiu não arriscar. Só que, segundo a vítima, o ex não aceitava o fim do namoro e passou a mandar mensagens e também a persegui-lo. No último domingo, ela decidiu vir à festa, inclusive aqui em Serra Sede, onde nós estamos, comemorar o aniversário de Serra. Veio para o centro, estava comemorando, decidiu vir com a prima para curtir aqui as comemorações. Só que o ex ficou sabendo. E adivinha? Decidiu vir atrás. A gente foi para a festa, ele foi atrás, não deixava eu atravessar a rua, se eu atravessasse a rua, ele ia atrás, tava puxando meu braço. Eu falando que ia embora, só que eu fiquei com medo, né, de ir embora sozinha e fiquei lá com minha prima. A jovem disse que o suspeito tentou se aproximar dela durante a festa, como se quisesse mostrar a todos que eles ainda formavam um casal. Mas foi ao dizer não que ela acabou agredida. Ele tava em cima, assim, né, falando que eu não ia ficar sozinha, que eu não ia ficar sozinha, que não era pra sair de perto dele e tudo mais. Aí ele falou, ah, você quer pagar de solteira, né? Eu falei, não, mas eu sou solteira. Eu vim de solteira. Aí ele, você tá solteira? E começou a me bater. Ao perceber a gravidade da situação, a prima da vítima conseguiu tirá-la do local. Primeiro, a jovem foi para a UPA de Serra Sede, depois para o Hospital São Lucas, em Vitória. Por conta da gravidade dos ferimentos, a estudante teve que ficar no hospital em observação e foi avaliada por vários médicos. Além dos ferimentos em parte do rosto, ela ainda precisou levar 4 pontos na cabeça. Agora, ela está se recuperando em casa, junto à família, ganhando ali todo o apoio, todo o carinho necessário, mas terá que retornar ao hospital, gente, para passar por novos exames e uma avaliação para ver se vai ser necessário passar por uma cirurgia. Passei pelo neuro, né? Tive que fazer 2 tomografias de crânio e face. Meu nariz está quebrado, só que eu não consegui vaga para cirurgia. Vou ter que esperar em 5 dias. Em 5 dias eu retorno para o São Lucas para fazer a consulta para saber se vai precisar da cirurgia, se tem vaga para cirurgia e a questão do oftalmologista, a minha retina do olho pode descolar. Então vou ter que fazer esse acompanhamento também. O suspeito fugiu logo após as agressões. Por mensagens, ele pediu desculpas à vítima e disse que iria se entregar à polícia, mas não foi mais visto. O que para a vítima coloca sua vida em risco, já que ela tem medo de que o ex volte e tente algo ainda pior contra ela. Que não é a minha dignidade, sabe? Minha dignidade sendo exposta como mulher também. Então eu espero sim que seja preso, que seja feita a justiça. Pelo amor de Deus. Gente, eu já falo com vocês sobre isso, mas agora eu tenho um recadinho. Vem cá.